Bom dia a todos. Sempre uma honra enorme quando eu sou convidado a participar do fórum dessa casa e espero poder retribuir com, com uma ótima discussão. Hoje o protagonista vai ser o acidente vascular cerebral e, para isso, a gente vai ter um debate muito interessante entre cardiologistas e neurologistas. Eu sou Bruno Bacaro, eu sou médico assistente e coordenador da unidade de cardiologia geral. Para representar a cardiologia, nós temos aqui hoje o doutor Ítalo, cardiologista e coordenador também da Unidade de Cardiologia Geral, a doutora Raquel Silva Brito, cardiologista assistente na Unidade de Cardiologia Geral e também assistente no setor de miocardiopatias. E queria aproveitar é, a nossa oportunidade para apresentar o corpo clínico do Dante Pazanese, a nossa equipe de neurologia que vem atuando fortemente aqui conosco há seis meses, o doutor Francisco, neurologista assistente do Dante Pazanese, coordenador da residência de neurologia da Santa Casa de São Paulo, e o Dr. Igor Pajola, neurologista assistente aqui no Dante e neurointervencionista no Hospital das Clínicas e Albert Einstein. Fazer um, uma, uma breve introdução ao AVC, os números da cardiologia estão sempre muito presentes na nossa cabeça, mas em relação ao AVC, essa patologia cometeu 6,55 milhões é, de mortes em 2019, e é a segunda maior causa de morte, correspondendo a 11% das mortes totais. A mortalidade em países em desenvolvimento pode chegar a 3,5 vezes maior do que em países desenvolvidos. E é justamente isso que a gente tem que combater aqui no Brasil, atingir uma taxa de letalidade é, mais próxima dos países desenvolvidos. E o AVC isquêmico, ele corresponde a 60% dos casos. Esses dados aqui, muito fresquinhos, tá? publicados aí há duas semanas, com informações americanas, Mostra que a prevalência do AVC em pacientes com é, octogenários, ela é bem equilibrada entre o sexo masculino e o sexo feminino, e é onde predomina essa doença, mas chama a atenção que em pacientes entre 40 e 59 anos, a gente tem uma prevalência muito maior nas mulheres. Achei muito interessante também trazer nesse heat map né, como o bom controle da pressão arterial Pode ser fundamental na prevenção da AVC. Né? Então, os níveis considerado, considerados normais de pressão sistólica e diastólica aí, realmente são fatores protetores. E vamos ao nosso caso. Paciente de sexo masculino, 63 anos, asmático, estabagista com uma carga tabágica bastante alta, de 60 anos maço, é, nega hipertensão, nega diabetes, e foi admitido aqui no Dante Pazanese por despineus esforços, esforço, classe funcional 3 para 4 e já vinha com busca recorrentes a outros serviços de pronto atendimento. Foi internado então com a hipótese diagnóstica de uma IC perfil B como uma primo descompensação. O eletro aqui a gente consegue observar um desvio do eixo para a esquerda, um ritmo sinusal, um bloqueio divisional antero superior esquerdo e todos os critérios de sobrecarga ventricular à esquerda que vocês podem imaginar. E agora o caso começa a ficar bastante d'Antipasanese, né? eco de admissão, fração de ejeção de 16%, mostrando aí uma hipocinesia difusa acentuada do ventrículo esquerdo, né, e chama muita atenção uma imagem hiperacogênica no interior do ventrículo esquerdo, sessil, aderida à região apical, segmento médio-septal e basal anteroseptal, compatível com trombo. Média nos seus maiores diâmetros 59 mm e 41 mm. E aqui eu é, complemento a informação que, apesar de ter uma característica homogênea em grande parte desse tronco é possível observar que ele é heterogêneo em alguns pontos e também, é, apesar de céssio, ele se insinua bastante na cavidade esquerda. E aí, doutor Ítalo, ficaria tranquilo em ver esse trombo? Por favor, vem aqui e explica um pouquinho para gente como que a gente maneja essa situação aqui no Dante Pazanese. Bem, pessoal, bom dia. Obrigado mais uma vez a oportunidade. E mais uma vez um tema espinhoso, não é, Bruno? Trombo e Vé, um tema bem controverso. E aí o Bruno me escolhe para fazer a discussão com vocês para esse caso, mas dessa vez eu não fui egoísta. Eu também vou chamar a doutora Raquel para me ajudar, tá bom? Para a gente discutir esse tema que, que teve uma grande revisão no final do ano de 2022. E só para vocês lembrarem da, da importância do trombo de ventrículo esquerdo, naqueles pacientes que têm infarto agudo miocárdico, que evoluem com formação de trombo, há um aumento de 5,5 vezes de chance de eventos sistêmicos, comparado com aqueles pacientes que não têm a formação do trombo. E por isso a gente traz esse tema. E por que, que a formação do trombo? Só a gente tentar lembrar um pouquinho da nossa disciplina de histologia, fisiopatologia, da triade de Víxor. Em que se deve dar a estase que se dá a disfunção ventricular, a lesão endotelial e a lesão do endocárdio e o estado de hipercoagulabilidade que acontece nesses pacientes que têm a formação e a predisposição de formação de trombo. Existem alguns fatores de risco associados à formação de trombo. E aí eu começo a dividir para vocês em isquêmicos e miocardiopatia dilatadas. Que é a forma que a gente usa, não só didática, mas também é, prática, para a gente ajudar o nosso raciocínio de tratamento no paciente com o trombo de ventrículo esquerdo. Para os pacientes que são isquêmicos, os pacientes que têm infarto com supra têm maior risco de formação de trombo do que aqueles pacientes que têm, que têm infarto sem supra. Aqueles infartos de parede anterior também têm maior risco. Os pacientes com alto pico de troponina, seja uma grande massa de miocárdio que, que foi perdida, também há maior risco. Os pacientes que têm acinesia, disinesia, formação de aneurismas, têm maior risco. Aqueles que, não, que tiveram reperfusão ruim ou reperfusão tardia também têm maior risco para formação de trombo. Nos que são dilatados uma fração de injeção reduzida e a presença de fibrose e o, e, a, e o tanto de carga de fibrose também é importante para a formação de trombo no ventrículo esquerdo é importante a gente lembrar todos esses fatores de risco que vai quando a gente for discutir tratamento e possivelmente prevenção isso é muito importante esse slide eu trouxe em homenagem a uma colega nossa a doutora manuela que pediu para ser enfático para os residentes para lembrar quais são as características de um de um trombo que tem alta chance de ser embólico então é um trombo que é móvel, que é pedunculado e que é heterogêneo. Diferente daquele trombo que é mural, que é calcificado, que tem menor chance de embolizar. Mas não quer dizer que um trombo que tem menor chance de embolizar, que é mural, calcificado, não necessite ser anticoagulado, tá bom? Só para deixar isso bem é, reforçado. Quanto ao diagnóstico, inicialmente, o, o ecocardiograma era o exame... Padrão e continua sendo o primeiro exame, mas com o advento da, da tecnologia foram se desenvolvendo novas técnicas. Hoje, a ressonância é o exame mais sensível para o diagnóstico de trombo no ventrículo esquerdo. O eco, você consegue aumentar a sensibilidade se você fizer um contraste ultrassonográfico. Aqui a gente mostra um exemplo da ressonância comparado com o eco. Vamos observar o paciente A. Observe que tem uma imagem escura na ressonância. Porque o trombo não absorve contraste, então fica escuro e aqui a gente consegue ver, tá bom? No paciente B, a gente observa aqui a formação do trombo, mas a gente não consegue ver no eco, então mostrando a maior sensibilidade da ressonância para o diagnóstico do trombo no ventrículo esquerdo. Um fluxograma que foi. Que a gente... É, puxou da, da, do statement da American Heart: você faz um eco. Se tiver ainda alguma dúvida, você faz um eco sonográfico. Manteve a dúvida, você prossegue com a ressonância para fazer a avaliação desse trombo. Aqui a gente vai para o tratamento. Aqui eu vou, vou dividir um pouquinho com a Raquel a questão do tratamento no paciente com formação de trombo. No paciente que está na fase aguda do infarto, você diagnosticou o trombo, indicação de anticoagulação durante. Três meses, você repete a imagem e observa se teve a formação ou não de um trombo. É essa a forma que a gente recomenda atualmente para o tratamento do paciente que é isquêmico. Como é que é no dilatado, Raquel? Me conta um pouquinho como é que vocês fazem, a sua experiência lá com a gente na OCG e também no setor do miocárdio. Bom, primeiramente, como o Italo falou, é um assunto um pouquinho difícil da gente falar, porque a gente não tem tão boas evidências, né? estudos grandes que abordem o um assunto. Quando a gente pensa num paciente com fração de gestão reduzida, a gente pensa que o principal mecanismo de formação de trombo é a estase sanguínea pelo fluxo sanguíneo reduzido, uma vez que o paciente tem déficit, déficit de contratilidade. Existem alguns cenários, especialmente o isquêmico, mas dentro do universo também da fração de gestão reduzida não isquêmica, existem algumas etiologias em que predomina também um componente inflamatório, pró e de lesão endocárdica, tá? Mas, via de regra, você diagnosticou o trombo, você vai anticoagular esse paciente por um período aí de três a seis meses, repete o exame de imagem. Aí eu acho que a dúvida fica aqui, né? Repetiu o exame, e teve resolução do trombo. Mantém ou suspende a anticoagulação. Esse posicionamento da ARRA, ele deixa claro, assim, é um posicionamento, não tem um, um grau forte de evidência, é uma sugestão de, de, do posicionamento, né? E que é a conduta do setor, né? A gente entende que o mecanismo de formação de trombo ele é mantido com o paciente, né? Uma vez que ele não tem resolução, é, melhora da fração de ejeção. Então, se o paciente não tem melhora da fração de ejeção e não teve nenhum evento de sangramento grave, a gente tenderia a manter a anticoagulação, uma vez que a gente entende que o mecanismo fisiopatológico é mantido. Mas se ele tem melhora da fração de gestão e resolução do trombo, ou evento hemorrágico, ou ele evolui com um risco hemorrágico grande ao longo da sua evolução, a gente consideraria suspender. Eu acho que é mais ou menos isso. Perfeito. Muito bom, Raquel. Em relação ao que usar na anticoagulação, se a gente vai usar um doque ou se a gente vai usar um antagonista da vitamina K. Os trabalhos são muito escassos, são poucos trabalhos, com uma quantidade muito pequena de pacientes, e a grande maioria para o isquêmico, né, o pós-infarto. Essa é uma última meta-análise que foi publicada em 2022, que mostrou que não houve diferença no, no uso do DOC, na, no evento isquêmico do sistema nervoso central e também na embolização sistêmica. Não é que seja uma recomendação forte, de novo, é uma recomendação, é uma sugestão que foi dada nessa, nesse statement da American Heart, afinal, o, os trabalhos são muito... É, com muito pouco poder. Tanto que agora, em janeiro de 2024... Saiu uma revisão sobre docs e eles deixam a dúvida também no uso do DOC para trombo e ventrículo esquerdo. Aqui, no nosso serviço, na, na UCG, a gente tende a usar o DOC quando possível. Lá no miocárdio também, Raquel? É, a gente entende, é, a gente entende que sim. que mais extrapolação do que a gente tem de FA, né, a gente usa sim. Ótimo. E a prevenção? né Aquele paciente que teve um infarto... Ficou com a cinesia de parede anterior, ficou com disfunção de ventricular. Quais são as recomendações atuais? A recomendação atual é classe 2B de indicação. tá? Você pode até discutir a possibilidade de anticoagular. Tem alguns trabalhos com dose reduzida de Varoxabana aqui, não mostraram tanto sangramento e uma redução de formação de, de trombo, mas ainda continua a uma classe 2B de indicação. Tá bom, pessoal? Uma sugestão que foi feita nessa nesse statement foi a principal fase de formação de trombo pós-infarto são nas duas primeiras semanas. Então você, se você tem um paciente de alto risco, é aquilo que eu falei, a cinese hipocinesia disfunção ventricular, você pode repetir o eco com duas semanas, se tiver formado o trombo, aí você inicia o tratamento, se não, você não faz a anticoagulação. É uma sugestão que eles fazem. Como que a gente faz no dilatado? Tem existe prevenção, Raquel? Ou todo paciente com fração de injeção menor do que 35%, a gente vai anticoagular, como que é ela... lá? Acho que essa parte mais difícil de falar do que de tratamento, né? Então, assim, no dilatado, ou seja, o paciente que tem fração de injeção reduzida não isquêmico, é, a indicação de anticoagulação, né, ritmo de fibrilação atrial. Quando o paciente tem um ritmo sinusal, né, é, por si só, se não tiver é, uma outra indicação, não está indicado a, a anticoagulação profilática de rotina, não. O que acontece é que em alguns cenários específicos, algumas é, etiologias específicas, vai ter um risco aumentado de, event, é, de formação de trombo, porque além do mecanismo de estase, o paciente ou tem um mecanismo inflamatório é, protrombótico ou ele tem um mecanismo de lesão endotelial que se sobrepõe, que se soma à disfunção ventricular, a estase sanguínea, na, no, que contribui para a formação do trombo. Então esse posicionamento da arra ele traz alguns cenários, né? A primeira coluna é a etiologia ali, da doença, né? da, da disfunção ventricular, e na segunda coluna é no em qual cenário aquela etiologia você poderia considerar. Que fique claro que isso aqui não é uma prática de rotina. A gente não está dizendo que é um grau forte de recomendação, baseado porque não temos boas evidências, porque não temos estudos grandes randomizados que abordou o assunto, tá? Então é, você pode considerar é, em algumas etiologias, a anticoagulação profilática, mas que pode ser bem questionável também, afinal de contas, tem o um risco de sangramento. Tá? Então, ele coloca o tacotissubo quando o paciente tem a disfunção, fração de injeção menor que 30, e o balonamento apical, né? o miocárdio não compactado, o peripa, a miocardiopatia periparto com disfunção ventricular, a hipertrófica com aneurisma apical, tá? a cardiomiopatia associada à quimioterapia. A cardiopatia é por amiloidose, no Chagas, com aneurisma apical, e a miocardite osnofílica, com evento prévio embólico. Mas só reforçando aqui, gente, não existe um grau forte de recomendação para uso rotineiro na prática clínica. Você tem que individualizar cada cenário, avaliar caso a caso, pesar risco-benefício de evento cardioembólico e evento de sangramento e decisão compartilhada com o paciente baseado no risco versus benefício da medicação anticoagulante. Muito bom, Raquel. Só para a gente fechar essa parte do trombo do ventrículo esquerdo, isso aqui é um fluxograma de outra revisão do Jack sobre pós-infarto. Se não tem trombo, não tem aqueles uh, fatores de risco uh, adapte durante 12 meses. Se tem algum, se não tem trombo, mas tem esse eh, a forma a, os fatores de risco, você pode repetir o eco em três dias. Manteve sem o trombo, repete em duas semanas. Se não tem trombo, anticoagula. Se, tem, se não tem trombo, dápt. Se tem trombo, você vai fazer anticoagulação. E se o paciente tem trombo, você vai fazer anticoagulação. Aqui ele faz toda essa discussão que a gente fez rapidamente sobre a questão do, do antagonista da vitamina K, o DOC. Bem, Bruno, só pra, em relação à tua resposta, eu, eu anticoagularia aquele paciente. Função ventricular, trombo. É recém-diagnosticado, acho que vale a gente fazer a anticoagulação dele, assim. sim. Muito obrigado, Itala e Raquel. É, esse posicionamento de 2022, ele coloca que o risco de embolização de um trombo no ventrículo esquerdo é em torno de 22%, e o risco desse é, trombo trazer um desfecho mês é 37%. Então, é, a, o cardiologista tem que saber lidar com essa situação, e a decisão nunca vai ser algo tão simples. Você vai acabar sempre individualizando os riscos intrínsecos ao paciente, né, com o risco de sangramento também é, intrínseco a esse paciente. É muito interessante que, na questão de terapêutica do trombo, a tendência é de anticoagular todos os trombos diagnosticados. No entanto, na prevenção. Os estudos que foram que avaliaram prevenção, a gente sabe que o paciente isquêmico, né, quando tem principalmente a cinesia ou discinesia da parede anterior e apical, esses pacientes né, isquêmicos, eles são os de maior risco para a formação no trombo do ventrículo esquerdo. No entanto, os estudos que avaliaram prevenção, eles são estudos anteriores à era da ADAPT, anteriores à era do P2Y12, anteriores é, à angioplastia primária, é, com reperfusão rápida desse, desse paciente, consequentemente, menor... É, morbidade ali em relação ao ventrículo esquerdo. Voltando aqui para o nosso paciente, ter, no terceiro dia de internação, em melhora clínica da insuficiência cardíaca, em anticoagulação plena com enoxaparina, aqui foi decidido por varfarina, porém, ainda nesse momento, fora da faixa terapêutica. Quando no sétimo dia de internação, esse paciente já em programação de auto-hospitalar por conta da insuficiência cardíaca em uso apenas de varfarina, com o um INR da rotina desse dia de 2.1, apresentou ali subitamente o episódio de disartria, hemiplegia esquerda, desvio de rima e afasia idiomotora, com enaite de 18. É óbvio que nesse contexto de anticoagulação trombo no ventrículo esquerdo, a dúvida inicial vai ser, e aí, o que aconteceu com esse paciente? Ele sangrou? Será que ele fez um evento embólico? O paciente também tinha uma carga tabágica super elevada, na casa dos 60 anos, também não dá para é, jurar que ele não possa ter apresentado um evento aterotrombótico. E aí, Raquel, como que você manejaria, né, esse caso não foi com a Raquel, mas a Raquel é uma plantonista assídua na Unidade de Cardiologia Geral, como você conduziria esses sintomas neurológicos ali na enfermaria? Bom, é um paciente com quadro neurológico agudo, estabilização clínica, né, estabilização de sinais vitais, é, avaliar nível de consciência para é, avaliar a proteção de via aérea. Mas acho que o mais importante nesse momento, depois de estabilizar e com uma certa precocidade, tem que tomografar o paciente. A gente não sabe se foi um evento isquêmico ou se houve sangramento. E como parte do protocolo AVC, é, deve-se solicitar angiotomografia de vasos cervicais e intracranianos. Perfeito. Foi feita a estabilização, foi encaminhado para tomografia. A tomografia de crânio. Rapidamente aqui, o foco não é discutir a tomografia, mas sem evidência de sangramento. E a angiotomografia, eu não me julgo capaz de discutir esse exame. E aí vou pedir que o Dr. Francisco venha é, fazer um, uma, uma rápida aula a respeito de acidente vascular cerebral para nós. Bom dia a todos queria primeiramente agradecer o convite para fazer parte dessa sessão clínica é, e externar a minha satisfação de fazer parte do corpo clínico aqui desse hospital que é renomado em todo o país. Esse caso, eu tive a felicidade de estar entrando no pronto-socorro, com dois minutos que eu fui sentar na cadeira, me chamaram porque tinha uma vez em fase aguda lá no pronto-socorro, então eu posso falar um pouquinho que eu presenciei esse caso. De maneira bem ágil na fase aguda, é isso que a Raquel falou mesmo, né? a gente faz uma tomografia, é, a suspeita é de um AVC, posteriormente a gente vai definir se é um AVC isquêmico ou hemorrágico, e dentro da possibilidade de excluir a hemorragia, a gente vai avaliar quais são as terapias de reperfusão de fase aguda possível. Esse paciente estava anticoagulado pleno, com NR maior do que 1.7, então ele tinha contraindicação absoluta a prosseguir com a fibrinólise, né? com uso da alteplase, e, então a gente encaminhou ele para avaliação, para a trombectomia mecânica, então... É, eu queria colocar a agenda de apresentação, então eu peguei o caso clínico e busquei é, apresentar nessa discussão rápida quais são os principais fatores que a gente considera quando a gente pega um paciente com AVC de fase aguda e no posterior segmento dele após. Né? Então, apresentar o protocolo de AVC que a gente tem disponível no hospital, que são as terapias de repercussão de fase aguda, classificação quanto à etiologia. O uso dos antitrombóticos no AIT ou AVC minor, anticoagulação oral pós-AVC, que é uma grande dúvida, a gente tem uma grande demanda aqui no hospital, e por que que muitas vezes há diferença de conduta por gravidade do AVC, e a dúvida que muitas vezes aqui em um dos hospitais, por que às vezes é, a conduta muda de acordo com a interpretação do caso. Então, por definição, o AVC é uma disfunção neurológica causada por uma isquemia encefálica, retiniana ou medular com sinais clínicos de duração maior do que uma hora. Então, sempre que eu tenho um paciente que tem um déficit que durou mais do que uma hora, por mais que às vezes a tomografia não mostre a imagem, a gente conduz com uma percepção clínica que se trata até de um AVC minor e não de um AIT, mas não muda muito a conduta. E é sempre, a gente busca se tem evidência de infarto agudo em exames de neuroimagem. É importante lembrar que na fase aguda, o que, que a gente busca? A gente sabe que existe uma área de isquemia e a busca é pela, pelo salvamento dessa área de penumbra. E por que, que a área de penumbra ela é importante? Porque apesar de ainda não ter uma alteração de imagem com potenciais sequelas, já iniciam-se alterações bioquímicas, morfológicas, inflamatórias, de apoptose, pela falência do canal iônico. Então, quando há uma hipoxigenação, os canais de sódio e potássio. Eles vão ser os primeiros a sofrer, isso já provoca uma alteração na despolarização, há, um, há uma redução do uso da glicose, alteração de neurotransmissores como o glutamato, é, essas áreas de penumbra vão começar a utilizar já a glicose de uma maneira mais acentuada, vão ocorrer alterações inflamatórias, inclusive de expressão de alguns genes. E, e isso é, é hoje é, a gente viveu uma fase. Que o AVC na fase aguda era da antiagregante, estatina e aguardar as sequelas. E hoje a gente tem um protocolo super estruturado e busca-se cada vez mais incluir pacientes para que a gente possa salvar mais e evitar as sequelas. Então a gente tem que utilizar tudo que a gente tem de possível na terapia de perfusão de fase aguda e hoje todos os protocolos estão bem é, estruturados para incluir cada vez mais pacientes. Então eu, eu coloquei um caso hipotético que é a dúvida que. Geralmente segue em todos os casos. Um paciente, geralmente jovem, chega ao pronto-socorro com uma cefaleia ucraniana fazia hemiparesia direita, força grau 2, com ictus presenciado pela esposa duas horas da admissão. Então, esse paciente é aquele que eu, que eu vou correr desesperadamente para incluir ele em algum dos protocolos. Então, com a dúvida inicial que chega? Eu vou pensar numa síndrome neurovascular aguda, se é isquêmico-hemorrágica. Posteriormente, eu vou solicitar os exames laboratoriais. É importante saber que. Para trombólise, é, nem sempre é obrigatório hoje a gente solicitar um exame, mas a partir do momento que eu suspeito que esse paciente tem alguma coagulopatia, na prática clínica o que é mais comum? É um paciente jovem, que eu posso suspeitar que ele tenha, por exemplo, uma síndrome de fosfolípide, ou no paciente que é hepatopata, que eu posso ter uma disfunção hepática provocando alguma alteração da coagulação. Então, nesses casos, eu vou pedir obrigatoriamente um hemograma e um TAPCO-NR e um TTPA, pelo menos. Vou pedir a toma de crânio. Com a TC, obrigatoriamente fase arterial, onde há disponibilidade, e nos locais onde há disponível de prosseguir com a investigação venosa é importante. Por que, que é importante eu fazer esse protocolo? É, primeiramente, em relação à avaliação clínica, eu tenho que saber na eje do paciente, é uma escala de fase aguda, que vai de 0 a 42 pontos. A gente classifica esse paciente com essa pontuação no sentido de uma importância tanto do ponto de tomada de conduta quanto de fator prognóstico. Então, se eu tenho um paciente como esse e semelhante ao nosso DNA de 18, por exemplo, eu já você saber que é um paciente que é grave. Então, de 0 a 5 eu considero como leve, de 5 a 10 como moderado, 10 a 20 grave, e acima de 20 muito grave. Lógico, tem diversos protocolos, diversas escalas de avaliação, mas de uma maneira prática, quando eu vejo o paciente, eu raciocino nesse sentido. O protocolo de avaliação inicial de neuroimagem, ele é importante porque A tomografia... Porque eu vou descartar entre isquêmico e hemorrágico. O isquêmico vai um, seguir um fluxo, hemorrágico outro. A escala de avaliação radiológica que a gente utiliza chama-se ASPECTS. É uma escala onde ela é topográfica e ela é, é, tem uma pontuação que vai de 0 a 10. Então, cada eu divido em dois cortes da tomografia. Em 10 pontos-chave, ou seja, são áreas que provocam grandes lesões, ou provocam grandes sequelas funcionais. Então, cada área cometida, como por exemplo, os pacientes na fase aguda é muito comum ter uma alteração da região da ínsula, região núcleocapsular. Então, se tem essas duas áreas acometidas, eu perco dois pontos, então tem um aspecto de 8. Eu parto com a pontuação de 10 e cada área cometida eu vou perdendo. Pacientes que têm. Uma pontuação abaixo de 7 são pacientes que, com qualquer terapia de reperfusão, já vão ter uma alta chance de um pior desfecho ou transformação hemorrágica. Então, eu já tenho um fator que eu vou poder conversar com a família em relação prognóstica, prognóstico, e na fase aguda vão surgir nossas dúvidas, mas vão surgir as dúvidas dos familiares. Então, eu já tenho como é, traduzir todo o contexto clínico com a potencial gravidade, conversar com o familiar e tomar melhor conduta. Eu acho que isso é importante. Quando a gente está, por exemplo, na porta do pronto-socorro. A angiotomografia, fase arterial, eu vou avaliar, além de uma oclusão de grandes vasos, eu vou ver se o paciente tem um, ane um aneurisma, se tem oclusão de grandes vasos, como na carótida interna e artéria cerebral média, rama M1. A gente busca é, as obstruções nessas topografias, porque são vasos que vão ser candidatos a uma terapia de reperfusão de fase aguda com a trombectomia, lesões em tandem. Então, são lesões que eu já sei que, por mais que eu tenha disponível a trombectomia rápida, eu vou ter uma maior dificuldade para tratar e são lesões que geralmente têm uma menor resposta com a trombólise. Então, eu vou concomitantemente buscar uma terapia com fibrinolítico, mas já vou transformar esse candidato como uma alta probabilidade de necessitar de, de uma trombectomia e um paciente que pode responder muito mal. E eu vou avaliar também o score de colaterais. Então, através da angiotoma, eu vejo não só as obstruções, mas o potencial que aquele cérebro, aquela circulação arterial intracraniana vai me dar para eu ter uma possibilidade de boa resposta com as terapias efetuadas. Então, com isso, eu tenho um cenário. Que com o atomo e com angiotomo fase arterial, eu vou poder saber qual é a gravidade daquele paciente, a terapia melhor a ser conduzida, o prognóstico e a possibilidade de resposta com as terapias que eu tiver disponíveis. A fase venosa é importante, porque em alguns casos a gente vê algumas alterações de imagem que são diferentes. Então, se eu tenho uma área de hipodensidade que é um território que não é tipicamente arterial, eu tenho que pensar no infarto venoso. Em alguns casos, através da, da, da angiotomo eu consigo também ver doenças que podem ser um pouco menos comuns, mas que tem cada vez mais surgindo, que são doenças com uma vasoconstricção, como a síndrome de vasoconstricção cerebral reversível, e mesmo o vasospasmo em um paciente que teve aneurisma que já sangrou, chegou na fase tardia, na fase aguda não passou num serviço de saúde, e de vez em quando a gente pega esses casos, né, que já vem na fase do vasospasmo, mas secundário a um acometimento prévio. E assim síndrome de vasoconstricção, é importante lembrar em pacientes que eu tenho jovem, que eu tenho um AVC isquêmico, que eu não sei qual é a etiologia, e muitas vezes eu não associo com o uso de medicamentos. Então, hoje em dia é muito comum, por, é, é uma das causas bem prevalentes, o uso de opióide com inibidor de recaptação de serotonina. Então, quem nunca viu um paciente que, às vezes, tem uma dor, faz um uso abusivo de opióide, usa, muitas vezes, dois inibidores por um quadro é, da parte de ansiedade, e muitas vezes o paciente sai como se fosse uma AVC sem etiologia definida, mas na verdade ele tem uma etiologia a ser suspeitada e tem score de avaliação. Então eu gosto sempre de lembrar, porque de vez em quando acontece isso com o paciente jovem. Então, nosso protocolo: todo paciente com AVC isquêmico, menos de 24 horas, faz tomo com agiotomo. Menor do que 4 horas e meia, ele vai ser avaliado para terapia com fibrinolítica, né, com trombólise com alteplase, e ou. Com trombectomia e de 4 horas e meia a 24 horas do ictus, é, ele vai ser avaliado candidato para trombectomia. O paciente é candidato a passar a, a, a ser estabilizado na unidade de AVC, ou unidade de emergência, realizar os cuidados de fase aguda e, se o paciente chega com mais do que 24 horas, esse paciente ele não é candidato, então ele vai seguir o fluxo normal de apenas um ATC de crânio. Quais os pacientes são candidatos à trombólise? Lógico que existem protocolos, mas de critérios expandidos, mas de uma maneira geral, são pacientes acima de 18 anos, com diagnóstico clínico de AVCI, com déficit neurológico de intensidade significativa, com evolução menor do que 4 horas e meia e uma tomografia sem evidência de hemorragia. O que é importante falar aqui? A gente tem um conceito que foi estabelecido durante anos, que seria o paciente na EGE é, maior ou igual a 4, mas hoje, se um paciente afásico ou um paciente, por exemplo, é, de vez em quando acontece, paciente. É, trabalha com pintura, utiliza é, da parte motora fina de uma maneira muito importante. O paciente chega com a síndrome, por exemplo, que a gente chama com lacuna, disartria e clãs rende, uma alteração da mão. Se é algo que funcionalmente vai comprometer aquele paciente de uma maneira importante, então você faz essa análise individualizada, você faz o compartilhamento dos riscos e benefícios, e esse paciente, mesmo com a de baixa, ele pode sim ser candidato a uma trombose endovenosa. Quais são as indicações da trombectomia? Antes de falar das indicações, eu acho que é importante falar que agora, no final de em dezembro de 2023, o Ministério da Saúde ele incluiu no SUS o tratamento com a trombectomia. Então, até quando a gente começou a atuar aqui, a gente tinha é muito caso que a gente enviava, colocava na cross, todo mundo ficava meio triste, ah, mas ninguém aceitou. Não, agora mudou o cenário. Agora está sendo pago. A gente tem dois hospitais aqui em São Paulo que já estão cadastrados e alguns que estão correndo atrás. Então, a trombectomia, ela tem os sites que você pode colocar. É, quando você joga na central de regulação. Então, hoje o sistema ele é integrado e ele tem uma um financiamento pelo SUS e está funcionando. Então, quem quem vivenciou essa transição é do último semestre para agora vê que telas estão de uma maneira mais ágil e mais assertiva discutindo o caso, pedindo as imagens. Então, vendo se o paciente mesmo realmente preenche os critérios e se tiver eles vão. Então Quais são as indicações clássicas da trombectomia? É um paciente com AVC que é não elegível para a terapia trombolítica endovenosa, o tratamento está contraindicado, que seria o caso igual ao nosso, né? um paciente que estava dentro, que foi visto, ele teve avaliação presencial do íctus intra foi descartado um AVC hemorrágico e tinha uma contraindicação, INR maior do que 1.7. Então esse paciente, ele era, ele preenchia os critérios, ele tinha Nenhuma incapacidade funcional significativa pré-acidente vascular cerebral, ou seja, ele tinha um ranking menor ou igual a 1, o score de né, NAID deve ser igual ou superior a 6, o paciente deve estar até 6 a 8 horas e um aspecto maior ou igual a 6. Então, nosso paciente era o candidato. Só que ele fez angiotomo e não tinha essa obstrução é, de vasos proximais. Foi optado por encaminhar esse paciente, muitas vezes porque ele tinha um trombo. E, e o déficit flutuante, então a gente não sabia o quanto ele estava persistindo com a embolização. E o Energia dele era alto. Então, sugere para a gente, do ponto de vista clínico, que existia uma obstrução de grandes vasos. Poderia chegar lá esse trombo, aconteceu aqui né, de fazer angiotomo e já ter, mas ele poderia estar tá microembolizando e. É necessário um estudo mais pormenorizado dos vasos e é importante lembrar que às vezes não preenche os critérios tradicionais, mas existem estudos que estão em andamento e às vezes cada vez se busca mais buscar os vasos após essas obstruções proximais. Então a gente optou por encaminhar o paciente. É, nos locais onde há um, uns estudos de neuroimagem avançada, a gente tem dois é, trials bem com importância significativa e que ajudaram a reforçar a importância da trombectomia, que foi o Down Trial e o Diffuse 3. Ele pegou, o Down Trial, ele incluiu pacientes entre 6 e 24 horas e se baseou a inclusão de pacientes na dissociação clínico-radiológica. Então, os pacientes eram incluídos com o uso de ressonância, então era avaliado o NAEG do paciente e o volume do infarto. É, e foi dividido essa inclusão entre abaixo e acima de 80 anos. O que é importante a gente saber nesses pacientes com protocolo de janela estendida? O que é que a gente busca? A gente busca os pacientes que têm uma área de infarto pequeno e um déficit pela escala de NAE de alta. Significa o quê? Que muito provavelmente esse paciente tem um déficit neurológico grave por uma área já estabelecida de isquemia, porém deve ter uma área de penumbra grande e que o risco-benefício é importante no sentido do benefício de fazer a trombectomia. Então tem vários critérios aqui. Não vou me estender muito. O difuso 3 utilizou como é, exame de neuroimagem a TC de perfusão, que também ajuda a avaliar o CO químico e o mismatch em relação a essa alteração isquêmica e área de penumbra. Mas de uma maneira geral, quando a gente está na porta do pronto-socorro, quadro de fase aguda, alguém liga para a gente, o que, que é importante falar? É, o que, que é importante avaliar? É um paciente que tem um uma escala de incapacidade alta, e a imagem mostra que não tem ainda uma área tão extensa, o que seria uma área extensa, por exemplo, maior do que um terço da cerebral média da área cometida. Então, esse paciente ele pode se beneficiar das terapias de reperfusão. O que, que a gente faz depois da fase aguda? Buscar incessantemente classificar esse paciente em relação ao toast, que é uma escala antiga. Porém, ela é muito utilizada ainda. A gente classifica os AVCs como aterosclerótico de grandes vasos, cardiombólico, pequenos vasos, de etiologia indeterminada, mas o que é muito frequente na nossa prática é o que a gente chama de etiologia indeterminada, mas não porque eu não encontrei nenhuma causa, mas porque muitas vezes eu encontrei duas ou mais causas. O que, que, o que, que é mais comum? É um paciente que muitas vezes tem uma atero de grandes vasos e uma doença de pequenos vasos. Então, eu tenho que verificar se esse paciente ele não se classifica, muitas vezes, no que a gente chama de ESOS, que são os pacientes de etiologia embólica e de etiologia indeterminada. Então, esse é o, o tema que daria, inclusive, uma outra discussão. Por quê? Porque a gente tem que buscar esses pacientes de maneira pormenorizada, porque são aqueles que eu vou identificar a necessidade de anticoagulação e vou mudar, muitas vezes, o prognóstico em relação à recorrência do AVC. Por que, que muitas vezes muda a conduta, é, mesmo entre, um, entre profissionais, é, da mesma instituição, da mesma equipe, ou às vezes até muda durante a própria internação? Porque eu tenho que levar vários fatores em conta na indicação da profilaxia secundária. Eu levo em consideração, primeiro, o início de ação dos antiplaquetários, então a gente tem aqueles de início imediato, tem aqueles de um início rápido, como por exemplo o AS, o clopidogrel, e é dependente da dose. Então, esse início da ação pode ser tão rápido como 18 minutos a uma hora, ou, dependendo da dose que eu utilizo, 3 a 5 horas até 5 dias. Então, isso é importante na hora que a gente vai identificar a, o fármaco e a dose a ser utilizada. Quais são os estudos que nos, de, nos dão respaldo para a utilização da, da dupla antiagregação plaquetária? A gente, a gente tem uma meta-análise com os quatro principais estudos. Posso citar aqui, de maneira bem robusta, o Chance, o Point, que são chineses, então, tá. são, são, são estudos que têm um, um N muito grande. E o que, que é importante lembrar? Que eles não deram respaldo para fazer a dupla antiagregação anti plaquetária por 21 a 90 dias e que a dupla se mostrou melhor com a S isolado nesse período. Ou seja, no período de 21 a 90 dias, a taxa de AVC recorrente foi menor e não agregou uma alta taxa de hemorragia intracraniana. Esse, eu acho que é o slide que, que resume a dúvida do dia a dia, mas que não vai dar todas as respostas, porque todos os casos são incessantemente avaliados em relação a uma individualização e uma percepção diária do risco versus benefício. Isso que eu acho legal, porque é, é o contato entre as equipes médicas que vai definir qual a melhor conduta com o paciente, não tem um, uma. Uma solução de imediato e seguir um protocolo fixo. Então, eu vou dividir o paciente com hemorragia intracerebral ou isquêmica. Nos pacientes com hemorragia intracerebral, eu tenho aqueles com indicação que eu necessito é, reassumir essa anticoagulação ou iniciar de maneira rápida. Então, eu utilizo um, um tempo aí de duas semanas em média. E naqueles pacientes que eu tenho um alto risco de sangramento, que são aqueles com microbleeds verificados na ressonância ou com a suspeita de angiopatia amiloide cerebral, eu vou ponderar entre 4 a 8 semanas e muitas vezes dependendo da carga de microbleeds, eu vou contraindicar, porque existe uma alta taxa de sangramento. Na prática, o que a gente mais discute aqui são os isquêmicos, então vou verificar primeiro se tem ou não transformação hemorrágica. Se essa transformação hemorrágica ela é leve a moderado a severa, o que é que eu considero, na maioria dos, dos trabalhos, uma, hemorragia, uma transformação severa? Quando tem mais de 30% da área de isquemia com transformação hemorrágica. Então, esses casos eu vou ponderar a partir do 14 dia. Antes disso, a gente tem uma, um cenário que é muito heterogêneo, mas eu posso é, discutir caso a caso esse reinício em até 14 dias. E. O, existe uma classificação que utiliza o ENAEG como fator definidor para o início da anticoagulação. Nos casos leves, com ENAEG maior do que 8, 3 a 5 dias, os moderados, de 8 a 15, o ENAEG 7 dias, e maior do que 15, pelo menos 14 dias. O que, que tem de mais recente em relação à reintrodução ou do início de anticoagulação pós um AVC isquêmico? A gente tem esse estudo japonês, que fez, baseado no ENAEG ou no... Na classificação de AIT, o reinício dos DOCs. Então, AIT pode reiniciar após um dia, e ENAEG leve, menor do que oito, dois dias, oito a quinze, três dias, e maior ou igual a 16, quatro dias. Qual o cuidado que a gente tem que tomar? Estudo japonês, perfil de classificação do toxe, totalmente diferente, totalmente, não, mas bem diferente do nosso. Né? A gente sabe que lá existe um perfil de pacientes com doença de pequenos vasos na classificação do TORCH nas séries grandes, bem maior do que o nosso, então é diferente um paciente cardiombólico e com átero de grandes vasos, em relação ao risco de sangramento de um paciente com doença de pequenos vasos, e aqui não foi levado em consideração também a extensão da área de isquemia. Por que é importante a gente lembrar isso? Eu posso ter um AVC lacunar, núcleo capsular esquerda, com a lesão menor do que 2 centímetros, e um ENAEG de 8, 10, ou seja, pegou o trato córtico espinhal, o paciente fica grave com a lesão pequena. E eu posso ter uma lesão que eu pego o hemisfério não dominante, como um ramo inferior da cerebral média à direita, então pega praticamente metade da cerebral média à direita e o paciente está andando e falando e com déficit bem discreto. Então, isso é comum no pronto-socorro. Às vezes, a gente até recebe o um pedido de interconsulta assim, está correta a imagem? O paciente tem a cerebral média à direita, metade acometida, o paciente está aqui andando e falando na minha frente com a energia de um ou dois. Então, isso é importante lembrar, porque se eu classificar ele como um AVC leve, eu vou anticoagular com dois dias e talvez eu esteja agregando mais risco do que benefício. Então, é sempre importante a gente discutir com, com quem está passando na neurologia, no serviço que tem neuroradiologia, porque são coisas dinâmicas. Então, só para dar uma resumida, por que, que a diferença nas condutas por gravidade? Por tudo isso que a gente falou, tem que determinar o mecanismo do AVC, e sempre quando eu vou fazer minha anamnese, avaliar se a falha de antiplaquetário prévio, se existe alergia, o AVC é extenso, nível funcional prévio, então eu não vou anticoagular de maneira agressiva, da mesma maneira, alguém que é jovem com lesão pequena, um idoso com ranking de 4, que não tem como eu saber se ele tem sangramento, se ele tem alguma manifestação sistêmica, se tem sangramento gastrointestinal. É importante lembrar que a conduta é de acordo com o toste, então sempre avaliar. A gente sabe que eu posso ir desde uma varfarina com aqui, ou com a necessidade só de um AS, ou de necessidade de um procedimento, ou ainda estender esse se por mais tempo, ou ainda vai chegar a causas mais diversas, como vasculite, nem falciforme. E, de uma maneira simplificada, de fase aguda. Lembrar das terapias de perfusão, muitas vezes a gente não lembra. Da possibilidade da trombectomia, então incluir isso no nosso algoritmo mental. Tratamento de manutenção, lembrar que a dupla de agregação tem benefício em boa parte dos casos. Definir o toxo é o principal evento e essa terapia ela vai reduzir sequelas, por mais que eu não consiga deixar o paciente é, sem nenhum déficit focal. Acho que isso tem que ser lembrado. Ah, mas esse paciente vai ser candidato? Pode sim ser, porque mesmo que eu reperfunda uma artéria mais distal, é, eu vou ter um desfecho muito melhor obrigado. obrigado francisco é, eu queria antes de continuar com o nosso caso Igor é, você chegou a comentar comigo é, presencialmente a importância da, da angiotomografia arterial né seria como a gente decide reperfundir um paciente coronariano sem conhecer a anatomia. É, explica um pouquinho para a gente, porque não é tão claro a todos a importância da angiotomografia. É, a gente tem ainda muito conceito de fazer uma tomografia sem contraste para descartar sangramento, mas muitas das vezes eu acredito que ainda se esqueça de fazer a fase arterial ali na fase aguda. Coloca para a gente um pouquinho a respeito disso. É, obrigado, Bruno. Parabéns, Francisco, pela excelente aula. Acho que dois pontos importantes. É, para a gente da neurologia, a angiotomografia de vasos cervicais intracranianos de fase arterial é como um eletrocardiograma para o cardio. Então, você vê um paciente com dor torácica, é o nosso protocolo de déficit neurológico focal. Se eu vejo um eletrocardiograma com supra, você vai pensar, vou levar esse paciente para a sala de hemodinâmica. E a mesma coisa, a mesma interpretação que eu preciso utilizar a angiotomografia. Se eu vejo uma oclusão de grande vaso, é igual levar o paciente para a sala de hemodinâmica. Então, eu sempre falo que a angiotomografia fase arterial, vasos cervicais e intracranianos, é obrigatório em qualquer protocolo de déficit loja focal na fase aguda. Isso desde 2015, o Mr. Clinic, IA, Shift Prime, Revaskite, Escape, foram cinco trabalhos que mostraram o benefício da trombectomia na fase aguda, e eles, para você indicar a trombectomia, precisa ter um trombo para ser retirado, e por isso eu necessito dessa angiotomografia. E por isso eu acho que se você faz um protocolo, se atende o um paciente no, no pronto-socorro ou na unidade de internação aqui na UTI, a maioria dos pacientes tem contraindicação indicação trombolítico, a gente vai perder muito tempo, porque às vezes me liga o Igor, fez a tomografia e não tem sangramento. E a angiotomo? Ah, não fez. Aí você vai levar o paciente novamente para angiotomo, você perde aí 40 minutos a uma hora. Lembrando que um paciente com uma oclusão de grande vaso, a cada minuto perde 2 milhões de neurônios. Então você vai perder muito da funcionalidade. E nosso desfecho é a melhora da incapacidade que, além de ser a segunda causa de mortalidade, como foi bem mostrado pelo Bruno, é a primeira causa de incapacidade em todo mundo. Então, cada minuto conta muito. Por isso que todo o protocolo é tomografia de crânio sem contraste, para quê? Sangue ou não sangue. E a angiotomo, para eu definir se há um supra de ST no meu paciente com AVC isquêmico. Se há uma oclusão, eu levo o paciente para trombectomia. E hoje, se você olhar é, o estudo Hermes, que foi um estudo que compilou todos esses cinco trabalhos, para ver o NNT desse... Desse, desse tratamento é NNT de 4, ou seja, é semelhante ao uso de antibiótico na sepse. Então, eu tenho um tratamento dos mais potentes da medicina, só que eu preciso indicar, e como é que eu indico? Com a, com a, com a solicitação da angiotomografia para fazer a trombectomia com NNT tão potente desse, para não perder esse paciente, e ele perder tempo, e vai diminuir talvez o desfecho clínico dele se for é perdido esse tempo nessa fase, né? O Igor me falou esse NNT de 4 e eu fiquei bastante surpreso com esse número, mas a primeira pergunta que eu fiz para ele foi, mas NNT de 4 em relação ao que desfecho? Né? É, nós sempre buscamos a redução de morte, óbvio, aqui foi um NNT de 4, você me corrija, Igor, é, em relação à incapacidade, à redução de incapacidade é, capacidade do paciente, mas eu acho que considerando-se essa patologia, faz todo sentido buscar a redução de incapacidade. A letalidade dessa patologia, ela já... Drasticamente, desculpe. A letalidade já vem é, reduzindo. Então, o que precisa se buscar agora é, de fato, a redução da incapacidade gerada, né, Igor? É exatamente isso, Bruno. O desfecho duro da cardiologia é a mortalidade. Em todos os trabalhos, se você for pegar para ler todos esses trabalhos do Mr. Kling, que eu citei, todos eles, o Down, o Defuse, ele vai ver em 90 dias a incapacidade desse doente, ou, ou seja, o ranking scale desse paciente. Então toda a avaliação clínica dos pacientes para a trombectomia mecânica são feitos para incapacidade. Por isso que o N.T. não é mortalidade, sim é a incapacidade. Eu tenho um paciente que estava com N.T. 18, mas com depois da trombectomia ele está deambulando com déficit mínimo. Então isso que é o, o benefício que traz esse tratamento, né? Não tenho dúvida. O nosso paciente é, no oitavo dia de internação, então ele foi contraindicado a trombólise por um NR maior do que 1.7 foi encaminhada a trombectomia, porém não houve sucesso pela anatomia envolvida que era de vasos de pequeno calibre, tá certo E aqui é o real Life né? a paciente persistiu afásico, com hemiplegia, com alteração comportamental né? então é, é importante a gente retratar aqui a gravidade dessa patologia que estamos lidando né? tanto a condição cardiológica dele né? eu tenho certeza que a maioria dos cardiologistas quando viram as imagens do ecocardiograma desse paciente, Sentiram um frio na espinha ali, né? e aqui o resultado prático dessa gravidade que nós já imaginávamos. É, o, o, a investigação do AVC né? e a própria condução do AVC, o Francisco trouxe muito bem isso, é um casamento muito importante entre a cardiologia e a neurologia. Várias decisões terapêuticas elas esbarram entre o, o que o cardiologista entende daquele paciente e o que o neurologista traz em relação à condição cerebral do paciente. E muitas das vezes a gente vai ser é, é, parte ativa na busca da etiologia. Né? Eu queria que a Raquel comentasse rapidamente com a gente. Raquel, é, como mais nós podemos, né, esse caso aqui ficou muito evidente, a presença de um trombo no ventrículo esquerdo, mas nem sempre é, um AVC com característica embólica, ele vai estar ali gritando que ele é cardioembólico para você. Né? Como mais a gente pode ajudar né, nessa investigação? O que acontece em muitos cenários é que, especialmente o um paciente com disfunção ventricular, dilatação de cavidade, ele tem um evento isquêmico, tudo te leva a pensar em evento cardioembólico, mas você não documentou ainda uma indicação formal de anticoagulação, e a anticoagulação é uma conduta que tem que ser respaldada. né? Então, assim Cabe na investigação desse paciente, rote para investigação de FA. Né? Quando você quer melhorar o método de imagem para diagnóstico de trombos ventriculares, como o Ítalo falou, né? o eco simples, às vezes, não vai ser suficiente. Se a dúvida persiste, é, vale a pena o eco com contraste e, ou aprofundar o método com ressonância. Né? Quando você está pensando em trombos de átrio esquerdo. Ou, talvez a maneira de você aprofundar o método seria ecoesofágico, é, mas tem que ser ponderado caso a caso. E no caso de um paciente que não tem disfunção ventricular, que você não está pensando na etiologia cardioembólica, especialmente pacientes mais jovens, considerar outras etiologias, vasculite, trombofilias, estudo de anatômico de, de vasos é, intracranianos e FOP. A própria busca do FOP, né, a gente poderia lançar a mão do Doppler é, é, é transcraniano com microbolhas, poderia. É, o Ítalo o quer comentar alguma coisa? Não, só para. Eu sempre reforço com os residentes pensarem, pelo menos, em seis causas de AVC cardioembólico. Né? A FA, só isso, só isso. A FA, sempre vão lembrar, né? a primeira, a, o Fórum oval Patente. Sempre esquecem do trombo ventrículo esquerdo, da endocardite infecciosa e também da, da prótese metálica. Às vezes, se não tiver uma anticoagulação adequada, ele pode fazer uma embolização. Então, o residente tem que ficar sempre em mente nesses, pelo menos, esses diagnósticos diferenciais. Isso é a nossa função como cardiologista para ajudar os neurologistas, que é sempre um bate-bola interessante, que no final vai ser a decisão em conjunto que vai, vai anticoagular, não vai anticoagular. E é isso, Bruno, só para acrescentar. Com certeza, vi. Doutora Samira, lembrei também das condições valvares, que são é, uma grande causa de cardioembolismo também. Posso? É, liga o microfone aqui. Não ligaram. Estão vindo aqui? Então, agora estão. Deixa eu fazer uma pergunta Igor, não vou atrapalhar, mas na vida real, eu falo muito de real life. Você falou que, claro, que é importante fazer a tomografia para afastar sangramento ou não, e anjo para tomar uma conduta mais definitiva. Na vida real, o que a gente precisa fazer para melhorar a realização dessa angel E qual é a porcentagem que isso já é feito de rotina para você poder agir, ou ainda continua naquela inércia que o Bruno falou, só faz a toma, ele tem que voltar, perde mais meia hora, 40 minutos. O que a gente pode fazer para educar no mundo público esse tipo de conduta, para resolver a, a, a área isquêmica dele e diminuir a sequela? É, eu acho que, obrigado pela pergunta, eu acho que um, um ponto importante o que a gente tem que fazer para melhorar? Exatamente isso que a gente está fazendo. É, esse é um tratamento extremamente novo. Os trabalhos demonstraram esse benefício em 2015. O Mr. Clean foi o primeiro trabalho deles publicado no England, New England Journal of Medicine, em 1º de janeiro de 2015. Então, a gente está aí com nove, nem dez anos ainda, da, da, do estabelecimento. Você viu que o Ministério da Saúde começou a incorporar este ano. Então... É, Muitos dos médicos que trabalham na linha de frente, no pronto-socorro, ainda desconhecem o benefício que tem. Então, acho como que como a gente pode melhorar? Exatamente como a gente está fazendo. Tive uma conversa com o doutor Ibrahim com o doutor Jorge também, que nós colocamos no pronto no, no MV a tomografia protocolo AVC, para que a gente consiga minimizar essa perda de tempo. Então, é só quem está atendendo, colocou tomografia protocolo AVC, já vai direto para a radiologia, tomo e angiotomo. E isso já diminui muito a perda de tempo. que no AVC, se você falar, ah, vou pensar, você está errando, porque cada minuto conta muito. E eu acho que é uma, é uma luta diária minha do Francisco para você conseguir falar sempre que ligam para discutir caso de AVC: olha, preciso de angiotomo. Angiotomo: ah, vou voltar com o paciente para a sala para fazer, injetar. Ah, mas a função renal não interessa. O AVC é uma doença extrema, é uma emergência, eu preciso fazer. Então, existem alguns serviços que já estão extremamente bem organizados, até no Sistema Público de Saúde, é, o sistema de Joinville, que é uma cidade que incorporou a trombectomia, há muitos anos atrás a prefeitura incorporou isso, o pessoal de Ribeirão Preto, HC aqui em São Paulo, Vitória, no Espírito Santo, são serviços do Sistema Público de Saúde que já faz isso como rotina. Então, é, agora com essa incorporação no Ministério da Saúde, leva um tempo ainda. Mas eu acho que isso vai ser ainda mais difundido para a gente conseguir minimizar essa incapacidade que essa doença leva para tantas pessoas. Né? Gum, é, é muito importante. O Francisco e o Igor comentaram comigo que aqui no Dante Pazanés a gente tem uma enorme facilidade em fazer a investigação muito mais rápida, muito, na maioria das vezes até que hospitais privados. Então aqui a gente faz um eco rapidamente nesse paciente a gente consegue identificar eh, as diversas condições possíveis para esse paciente ter eh, apresentado um acidente vascular cerebral então então eu tenho certeza que agora com a presença eh, da neurologia atuando forte aqui dentro a gente vai formar aí pelo menos nossos 60 residentes de cardiologia com um conhecimento bem aprofundado nesse tema e aproveito já para entrar nas mensagens finais tá eu acho que como take home message é importante a gente ter conhecimento do atendimento inicial AVC o cardiologista atua como emergencista em muitas das vezes. Então, saber da tomografia, tomografias, saber realizar um NIH, que vai definir conduta muitas das vezes, indicações e contraindicações da trombólise, e ter conhecimento a respeito da trombectomia. É importante que tempo é neurônio, a gente já tem aqui né, o entendimento do infarto, mas as janelas de atendimento do AVC são ainda menores do que do infarto, a gente está falando de 4 horas e meia para é, tomar condutas E ter os melhores desfechos. A presença no trombo no Vé, aqui eu vou falar bem rápido, né, a provável anticoagulação quando diagnosticado, para não falar que quase todo é, trombo no Vé diagnosticado deve ser, tromboli, é, deve ser não, desculpa, anticoagulado inicialmente, mas a prevenção primária, essa sim tem que ser muito bem individualizada, porque é, cada vez menos tem sido indicada, ponderando-se o risco de sangramento que essa intervenção pode causar. E em relação ao trombo no vértice a gente sempre pensa em anticoagulante, coagulante, coagular, mas a tríade de Virchow, né, a estase sanguínea está relacionada à disfunção ventricular. Então, se a gente tratar... A IC desse paciente de maneira efetiva, a gente já está atuando na redução do trombo no VE. Se a gente tem uma, uma, uma lesão endotelial causada pelo infarto e tem uma reperfusão primária, você já está minimizando a chance desse paciente fazer um trombo no VE. Então, não, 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 o tratamento do trombo no ventrículo esquerdo não esbarra necessariamente apenas em anticoagular. Né? Você praticando a boa cardiologia, você já está prevenindo que esse paciente é, não desenvolva trombos. Né? E a interação entre o neurologista e o cardiologista, acho que ficou bem claro aqui que essa patologia veio para realmente unir ambos é, e a maioria das decisões vão ser compartilhadas. Eu vou deixar aqui esses quatro minutos é, para a gente é, poder fazer, responder as perguntas. Dr. Pedro Farsky, é ali em posição. Bruno, parabéns, parabéns a toda a mesa, o simpósio, parabéns pela escolha e pelo desenvolvimento do tema. Obrigado. É, em relação a trombo de Vé, e algumas vezes o trombo é pedunculado. Quando você indicaria anticoagulação nesse trombo de alto risco ou cirurgia para retirada do trombo? Porque às vezes eu ficaria com medo de anticoagular e soltar o trombo para uma embolização. Doutor Pedro, assim, eu, eu vou falar. Eu vou falar aqui rapidinho. Eu tenho muito medo de anticoagular trombo no ventrículo esquerdo, tá? por exemplos como esse. Mas a boa prática mostra. As evidências que temos é que nós devemos anticoagular, apesar das características de maior risco de embolização desse paciente. A característica de um trombo dificilmente vai trazer uma conduta diferente que seja a anticoagulação. A ressecção cirúrgica do trombo, na maioria das vezes, ela vai ocorrer se você tiver uma outra indicação concomitante à cirurgia. Então, pacientes, por exemplo, com uma estenose aórtica ou paciente que tem uma revascularização do miocárdio a ser feita e tem ali é, um, um trombo no ventrículo esquerdo, aí você acaba agindo nas, nas duas condições. Mas a, a, a ressecção do trombo como tratamento cirúrgico exclusivo é, é, não é encorajada. É, não sei se o doutor Mário depois pode colocar alguma coisa de diferente. Ítalo, você queria falar alguma coisa? A, a ressecção cirúrgica é anedótica na literatura, mas quando você vai aproveitar a cirurgia que vai de válvulas, às vezes a gente vê muito trombo em ventrículo e em átrio, ou uma cirurgia de revascularização, enfim, mas inicialmente tratar fazendo a ressecção cirúrgica não é, uma, não é a primeira opção. Eu vou aproveitar e vou fazer uma pergunta também, Bruno. Posso? Aproveite, você está com o microfone. <laughs> É, Igor, em relação ao wake-up stroke, né, que é uma dúvida que a gente tem bastante, qual foi o benefício que a gente está tendo agora com a trombectomia? O né? wake-up stroke é aquele. Acho que todos nós aqui já tivemos uma situação como essa. A minha, a minha paciente, minha senhorinha, estava bem ontem à noite e acordou em pléstica. O que, é que eu faço? Trombolizo? Com o advento da trombectomia? Tem alguma novidade? Hoje, é, sempre há alguma coisa para fazer no AVC. Então é um pensamento antigo e retrógrado. Fala, ah, tomografia, AVC, faço uma tomografia, espero depois começo o antiagregante. Os pacientes com wake-up stroke ou com ictus indeterminado, muitas vezes pode ser não wake-up, mas o paciente foi encontrado em casa caído e foi é, trazido para o hospital. Então um ictus indeterminado. Nesses casos acho que nós temos duas possibilidades. Uma, é, o Down e o Defilus, que foram dois trabalhos publicados em 2018. Mostraram o benefício da trombectomia até 24 horas durante os sintomas, como o Dr. Francisco falou. Isso eu preciso de exame de imagem avançado, ressonância ou tomo perfusão, para eu ver a área isquêmica que existe e a penumbra. Se eu tenho um NH muito alto, uma penumbra muito grande, área isquêmica pequena, tem benefício desse paciente para a trombectomia mecânica se houver oclusão de grande vaso. Trombólise é, com RTPA não é realizada acima de 4 horas e meia. Existe um trabalho é, que mostrou com uso de ressonância, se o flare for negativo. Você pode pensar em realizar, mas isso é um, um segundo plano. Mas nesses pacientes, eu acho que há a possibilidade de também fazer angioresonância ou angiotomo para ver se há oclusão. E caso não, há disponibilidade, não haja disponibilidade de ressonância, você pode fazer uma tomografia de cano sem contraste. Se o aspecto é bom, o que eu quero dizer com é um aspecto bom, maior ou igual a 6, e o paciente eu não sei o horário, eu vejo que o cérebro está viável. Eu faço um angiotomo, tenho uma occlusão de grande vaso. Eu posso levar esse paciente para a trombectomia mecânica para realizar o tratamento. Então, mesmo que seja um ACAP stroke ou um ictus indeterminado, eu tenho possibilidade de tratar esse doente com esse NNT é, tão alto do tratamento desse tipo. E na janela estendida, Down e Defuse, o NNT aumentou ou diminuiu? Diminuiu. É o paradoxo da janela estendida. O NNT do Down e Defuse é de 2,7. Ou seja, aqueles pacientes chegam mais tarde, eu seleciono melhor com imagem, eu tenho um benefício de. a cada três pacientes eu tenho um benefício. Então há sempre o que fazer no AVC, mas começa no atendimento inicial desses 60 residentes que aqui estão e vão para o mercado, para eles terem esse conhecimento, que eu preciso fazer tomo e angiotomo. O NIH tem um trabalho da Suíça que mostrou que o NIH maior ou igual a 7, ele tem uma sensibilidade de 89%, especificidade de 79%, de uma oclusão de grande vaso. só Examinando o paciente à beira leito. Então, esses dados são, é, devem ser levados e já vai auxiliar para a gente mudar esse prognóstico do, do AVC dessa doença tão grave. Perfeito. Agradeço a toda a plateia, todo mundo que seguiu online e agradeço aos debatedores também. É, muito obrigado e até uma próxima.